Oi, meus amores. Voltamos hoje para nossa aula de natureza, certo? Pede para a mamãe pegar o seu livrinho lá na página 71. Esse livrinho aqui, ó, de Natureza e Sociedade. Página 71. Essa páginazinha aqui, ó. Lá na página 71, nós vamos falar hoje sobre a higiene, saúde e doença. Tudo aqui, ó, essas três palavrinhas aqui, para você ter uma saúde e para você não contrair doenças, vocês precisam ter uma boa higiene. Tanto bucal, da boca, quanto a higiene corporal do corpo, certo? Ó, a nossa higiene, gente, ela é muito importante porque ela nos ajuda a ter uma saúde boa. Ela nos ajuda a prevenir doenças. Então, a nossa higiene, ela é muito importante. Aqui tem a música Lava a Mão da Galinha Pintadinha. Quem já escutou? Vamos cantar? Tem esse, ó. Lá, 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 lava a mão. Lava a mão. Lá, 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 lava a mão. Lava a mão. Pra pegar no pão, lava a mão. Lava a mão. Antes de qualquer refeição, lava a mão. Lava a mão. Usou o banheiro, então, lava a mão. Lava a mão. Mexeu no cacá no chão, lava a mão. Lava a mão. Então, aqui tem a musiquinha da Galinha Pintadinha de lavar as mãos, para não ter micróbios, né? Não ter aqueles bichinhos, aquelas minhoquinhas, para não botar na boca, para não ficar doente, para não criar sujeirinha na nossa boquinha. Então, tudo que a gente for fazer, nós temos que lavar as mãos, principalmente agora, né, que tá tendo esse vírus, o coronavírus, que a gente tem que estar lavando nossas mãozinhas para não contrair ele, para não colocar ele na boquinha, nem nos olhos. Então, toda vida, gente, toda vida a gente tem que estar lavando as nossas mãozinhas. Posso passar o álcool ou lavar com sabão e água, certo? Agora vamos começar a nossa tarefinha. Página 72. Essa paginazinha aqui, ó, tem assim: a música que você acabou de cantar fala de hábitos de higiene. Pinte a cena que mostra a atitude que devemos ter ao chegar da rua. Qual é a atitude que nós devemos ter quando chegamos da rua? Nós devemos lavar as mãos ou nós já devemos ir comer? Nós devemos primeiro lavar as mãos. Antes das refeições, nós devemos lavar as mãos. Deixa eu ligar aqui pra mãe.